Hoje eu vou mostrar pra vocês a minha tarde da fogueira da Polly, com a minha piscina e uma toalhinha da Polly. Olha, gente, eu adorei isso aqui. Muito fofinho. Vou colocar aqui no chão. Muito fofo. Eu vou mostrar minha Polly. Ela não tá com a roupa igualzinha, mas o sapato tá. Gente, olha que legal que tem nela. Vou tirar aqui. Aqui ela vem... Opa. Coisa dela sair, mas a pessoa coloca. Ela vem com um maiozinho pra ela escorregar. Olha que legal. Gente, aqui não tem água, mas eu vou colocar ela pra escorregar a mesma coisa. Gente. Coloquem água no escorregador também. Fica mais legal, escorregadio. Gente, olha também o que eu tenho. Essa bolinha é super fofa. Ah, esse furinho aqui é pra colocar a mãozinha da Polly. Vou mostrar pra vocês. Às vezes cai a bolinha da mão, mas mesmo assim é pra colocar na mão da cara. Tem que apertar bastante pra caber. Tem isso daqui, que tem uma coquinha dentro. Na verdade, milhões. Deixa eu mostrar isso. Ah, gente, aqui, ó. Vem essa tampinha super fofa que eu achei, ó. Não tem nenhuma letra da Polly, mas é bem fofinho. E o tamanho da caixa. Ó, o tamanho da caixinha é bem fofa também, ó. Ó, tem uma florzinha super fofa. Ó. E tem umas 6 coquinhas aqui dentro. Vou colocar aqui dentro. Gente, isso aqui não veio junto. E, gente, aí daqui. Eu tenho também um churrasquinho rosa e outro amarelo. Olha que fofinho. Pra colocar na fogueira, ó, gente. Esqueci até de mostrar a fogueira. Olha, a fogueira aqui. E quando balança esse balancinho, a fogueira balança junto. E, gente, olha aqui. Eu vou deixar aqui. Olha. E veio um suquinho, só que eu não vou mostrar o outro. O outro é verde, gente, igualzinho a esse. É igual a esse, mas só que é verde, todo verdinho. E, gente, hoje foi só, tá? Tchau!